militar foi encontrada em uma rua do Parque Ateneu. O artefato foi encontrado por jovens que chegaram a carregar o objeto. Ela foi destruída pelo esquadrão antibombas da Polícia Militar. Quem vai contar para você é Revando Oliveira. O artefato, que foi retirado da rua pelos policiais com a ajuda de um robô importado dos Estados Unidos, foi encontrado por Flávio e amigos que voltavam da igreja. O jovem teria pego o explosivo militar perto do meio-fio e andado com ele pelo bairro. A gente pegou com cuidado, a gente trouxe ela até a rua, até mais embaixo, a gente ligou para a polícia chegou e tomou as devidas precauções. Por causa que ela estava arranhada, tinha alguns rabiscos nela, a gente achou que ela não teria nenhum perigo de explosão, não. Eles me informaram que estavam até fazendo exercício de musculação com o artefato. Os policiais levaram a bomba, uma munição de canhão 82mm, para ser detonada em uma área de loteamento. A equipe do esquadrão antibombas preparou o lugar para que ela ficasse totalmente destruída. Depois da explosão, olha só o buraco que ficou no monte de terra onde o explosivo foi colocado. Mas nesse tipo de operação, o que deve ser considerado é a distância em que os estilhaços podem alcançar, um raio de até 300 metros. Ainda não se sabe como a munição de canhão foi parar em uma das ruas do Parque Ateneu, um bairro onde moram principalmente militares. Os técnicos do esquadrão antibombas atenderam outra ocorrência parecida no mesmo dia em Anápolis. Um homem também encontrou uma bomba, só que dentro de um motel. E encontrou e quis levar de presente para casa, só que no caminho foi desencorajado pela sua companheira, que falou assim, acho que isso é uma bomba, e ele resolveu deixar no meio da rua. Pois é. Realmente, a questão do motel lá em Anápolis, vou falar uma coisa pra você. Vai no motel, sai do motel com uma bomba. Que isso, gente? Falta de juízo na cabeça. E o outro ali, aliás, os jovens estavam carregando debaixo do braço. Olha o perigo. Uma bomba de canhão. Uma bomba de canhão com capacidade para destruir até um raio de 300 metros. E que foi necessário um trabalho muito concentrado, muito focado do esquadrão de bombas da Polícia Militar. Levaram esse artefato para uma área isolada para poder explodir ali toda essa carga explosiva que foi encontrada no meio da rua, lá no Parque Ateneu. Coisa absurda. É perigo, né? Você não pode pegar um objeto desconhecido, colocar debaixo do braço e levar para casa. Lembra muito aquela história do cilindro do Césio 137 em 87, né? Por quê? A pessoa colocou ali debaixo da mão, acabou brincando e virou uma tragédia toda, um caos aqui na capital. 8h36, o Goiás no ar dessa quinta-feira termina.